Oi, gente. Hoje a gente veio aqui para contar para vocês uma coisa que aconteceu ontem. Que, gente, eu tomei um susto que eu tô com meu corpo ainda. Sabe quando você leva um susto que você fica parecendo que foi atropelada? Com o corpo doído, de tensão, sabe? Minha alma Gente, saiu do corpo e e voltou. voltou, é. Né? Gente, Eu também era ontem muito chute. nós acordamos um dia normal, tudo bem, tudo muito bem. Fui para academia com mal mal, a gente voltou, eu gravei um pedacinho do vídeo que foi até o ar ontem que eu tava lavando o cabelo, que eu ia fazer um diário de A família. gente almoçou. A gente almoçou, tava tudo normal. Aí tava preparando a aula online da Nina. E eu nessa hora costumo estar no meu quarto, mas né, ontem eu não tava, eu tava ali na sala, na poltrona, mexendo na TV. A gente tava tudo bem, gente, tudo A gente ótimo. tava. Todo mundo na Todo mundo sala. almoçou, ninguém almoçou, Bel almoçou, eu, mal. Aí fomos pra sala preparar a aula online da Nina. Peguei o computador, coloquei na mesinha dela. Aí as crianças já estavam na aula, Nina, as crianças já estão na aula. Aí ela foi para aquele móvel que fica a televisão, Pegar os livros, pegar os né? livros, pegar alguma coisa para começar a aula. De repente a Nina vira, gente. Mãe! Tá sangrando! Eu, gente, meu, a primeira coisa que veio na minha cabeça, meu Deus, ela se cortou, porque ela tava pegando estojo, coisa, de repente uma tesoura, ela se cortou. Aí a Bel falou. Gente, eu tava aqui, a Nina virou, então eu vi primeiro. A mãe tava aqui, ela não viu, porque a Nina virou mais na minha direção. Aí eu vi primeiro, saí correndo, Aí a eu Bel falou, virei o a rosto. Nina tá botando sangue pelo nariz, gente. Nossa. Só de falar, eu já começo a tremer. Mas, gente, não era um sanguezinho assim, começando a sair do nariz. Pouquinho de A cara sangue. dela estava inteira cheia de sangue. Tinha no queixo, tinha na bochecha, tinha na testa. Tava cara ensanguentada. Parece que pegaram um balde de tinta vermelho, mas vermelho escuro, nem era do vermelho Grosso, claro. cremoso. E jogaram na. Parecia isso, gente. Eu não sei Gente. como o sangue foi parar na cara inteira. E era muito Eu sangue, não achei era que era o pouquinho. dentinho que tava molinho. Eu achei que ela tinha se cortado também, e depois eu achei que era o dente, aí depois eu vi que era sangramento do nariz mesmo, mas que não era de. Ela se machucou na hora ali com tesoura, né? A mesma coisa, pensei do corte, pensei do dente, mas depois a gente viu, é muito sangue, é muito Foi do sangue. nariz. Era do Ah, nariz. essa aqui. Gente, o nariz dela, esquerdo, esse aqui, essa narina, começou a sangrar demais. Eu nunca tinha visto uma coisa dessa na Nossa, minha eu vida. fiquei. E, gente, não é sangue igual de casquinha, de machucadinho, aquele sangue É meio jorrando avermelhado, muito rosinha? sangue. E era vermelho, sangue vermelhão Grosso, mesmo, né, pai? escuro. Cremoso, muito. É. Eu chorei Gente, muito, né? a A Nina própria começou a Nininha gritar. contou pra gente que na hora que ela fez assim, que sujou a mão, Ela podia achar que era ela catarro. pensou que era canetinha, que era. Ah. Aí ela disse, não foi, Nininha? O que é que Ela sentiu você uma coisa saindo fez? do nariz. E aí eu fui aqui, eu cheguei pra aquela canetinha e de mexer, ela saiu de Ela uma falou, tá, é canetinha, só que ela passou a mão e espalhou, quer dizer, mas se sujou toda. se sujou toda, então ela percebeu que não era canetinha. Gente, ela entrou em pânico, ela começou a gritar, a Bel começou a gritar. Minha garrafa de mãe. Eu falei, meu Eu fiquei muito nervosa, eu fico muito nervosa com tudo, eu sou preocupada em grau máximo que Eu uma pessoa também, pode ser. gente. Sempre fui, sempre fui. Eu lembro que quando a Bel nasceu, nossa primeira filha, o médico virou para mim e falou assim, essa frase, uma pessoa que não me conhecia, mas por ver a minha preocupação, eu fazendo pergunta de tudo, e se acontecer isso, se acontecer aquilo, mas isso e isso, ele falou assim, quem teme por sofrer, sofre por temer. Lembra, pai? E essa frase se encaixa perfeitamente em mim, porque eu sou muito preocupada, eu sofro antes da coisa acontecer. E é assim com tudo, com alergia, com gripe, com qualquer coisa. Sim, eu também sou preocupada, principalmente com a Nina, porque ela é menor, né? Mas eu sou Pequenininha, preocupada com a todo gente mundo. é Quando a muito Nina vai preocupada. subir no patinete, eu fico, não vai não, Nina. Tipo, pra Outro dia a Bel quê? me ligou
dizendo: ô mãe, olha, a Nina está aqui subindo no carrinho, carrinho elétrico branco dela. E eu já falei com ela para sair, ela vai cair. A Bel tem isso da gente também, de ser preocupado. O mal é mais assim. Ele mantém a postura, mas eu acho que lá dentro o pai fica mó nervoso também. Estava suando. E sempre foi assim, gente. Quando a Bel caiu do balanço com 2 anos, nossa. Saiu sangue também? Demais, né, pai? Muito. Demais, gente. Fomos lá correndo. Mas aí vocês já sabiam que foi porque eu caí. Não foi sangue do nada. Começar a sangrar do nada. Mas saiu mais, né? Ou não? Ou igual? Igual, pai. Ela caiu do balanço, ela cortou o queixo, a gente sabia o motivo. A Nina tava bem, a gente tava bem em casa. Ela não tava com febre, ela não tava caidinha, ela não tava doente, ela não tava com nada. E a menina toda lavada de sangue. Gente, eu morri de susto. Nossa, num segundo, a gente levantou. Maurício fez a coisa certa, né? Pegou ela, pressionou o nariz, que é o que tem que fazer. Eu não sabia disso. Você sabia ou fez por intuição? Sabia. Gente, eu só fiquei andando de um lado pro outro. A única... Se você se machucar, eu não sou a melhor pessoa pra ajudar. Porque eu só fico falando... Sim, que a gente fez errado. Segundo a médica, né? Não é bom o algodão. É melhor uma gazezinha, que o algodão gruda. E papel. E depois que parou, a gente botou pra trás, assim. Não pode, que gente. Que também não é bom. Virar a cabeça pra trás. Por quê? Se houver o sangramento, ele vai descer, vai pro seu estômago e o sangue no estômago é irritante, dá mal-estar, dá enjoo, você vai vomitar vermelho, você vai achar que tá vomitando sangue, mas é o próprio sangue do nariz. O que que aconteceu, gente? Calma aí. Então, a Nina começou a sangrar num segundo. Do nada! Do nada. A gente pegou uma bolsa, uma mochila, botou as coisinhas. Peguei uma bolsa, limpou ela, enfiou a roupa. Eu tirei o vestido que eu tava em casa, que eu tava de pijama. E botei isso aqui, que nem sei, gente. Foi a primeira coisa que eu peguei, que a minha mão foi no guarda-roupa. Viemos pra cá, de carro, pro apartamento, fomos direto pra emergência. Aí chegou lá na emergência, a médica... Eu e a mãe ficamos esperando no carro. Porque só pode entrar 2 pessoas, tipo... Criança e acompanhante. Aí, pai foi com a Nina, a médica examinou o nariz, ouvido, garganta, mediu a pressão dela, falou que é uma coisa que acontece, né, pai? É. Acontece, qualquer pessoa pode acontecer. E que não tinha nada de errado. E não é, é mais assustador do que grave. Não tá com nenhuma doença. Estancou sozinho, né? Como foi? Estancou sozinho, então... requer mais preocupação, se não parar de sangrar e tal. Mas a gente foi correndo pro... Eu não ia ficar em casa de jeito nenhum, mesmo que parasse. Eu ia ficar, o que é isso que aconteceu? Por que que sangrou? Eu quero ir ao médico, eu quero escutar do médico. A gente foi... Aí, vamos pro médico. Eu também, mas eu penso que eu sei falar nessas horas. Aí, eu acho que é sempre o melhor fazer. Na dúvida, não é nada, o médico vai falar. Aí a médica falou que é pra, caso aconteça isso, diz que em criança, porque os vasinhos são frágeis, né? Tendo rinite, sinusite, ou calor, ou frio, ou ar seco, ar condicionado, vários fatores. Pode ir pra um sangramento nasal e o certo a fazer é pressionar por uns 5 minutos pra estancar o sangue. Colocar gelo na face, ou se não tiver demais, até uma pedrinha de gelo segura com a língua no céu da boca para estancar e ficar normalzinho assim, meio inclinadinho para frente. E não fazer assim, pelo que eu já expliquei. E, gente, eu não sei se vocês estão achando alguma coisa, mas eu não tenho nojo, nervoso de sangue ou de qualquer coisa, assim, é sabe? É porque tá vendo a pessoa sofrendo, porque, né? Porque tem gente que tá vendo um filme, uma série, assim, de cirurgia, ou aquelas que tem muito sangue, aí você até vira o olho, né, mãe? Mas eu não tenho nervoso, mas eu vi na Nina. É diferente, né, gente? Aí, chegamos, voltamos pro apartamento... Aí a médica ainda colocou na folha tudo explicadinho e falou com o pai: eu vou escrever aqui tudo certinho, porque pai esquece e a mãe fica perguntando. Parece que conhece a gente, né?
Aí, eu sempre falo, Maurício, o que, que a médica falou? Mas Maurício, você esqueceu, Maurício? Aí ela tava tudo escritinho e falou que se voltasse a ter sangramento, que era pra fazer esses processos, chegamos em casa, daí a pouco a Nina tá sangrando, aí o sangue escorrendo de novo. E a médica tinha falado. Aí a Nina começou a chorar de novo, mãe, tá sangrando! E a médica tinha falado que tinha uma emergência septo, né? Que cuida só dessa parte, né, gente? Especializada de nariz. Nisso. E que se ficasse acontecendo, que a gente podia levar lá. Isso só aconteceu mais uma vez. Pai, vai! Tudo no mesmo dia, gente. De noite. Eles foram quase de noite, né? Eram umas 6 horas. Aí, porque a médica falou se ficasse muito, mas sangrou mais uma vez. Bora lá, vamos lá, Maurício, leva. É. Porque eles são especializados. E aí, a gente vai ter uma resposta, né? De uma pessoa que estudou isso, né, gente? A pediatra é a pediatra, mas de um otorrinolaringologista, especialista, né? Otorrino. Aí o Mamal foi, contou que já tinha ido na emergência, que aconteceu. Que voltou a sangrar. E aí ele examinou, né, Mamal? Botou uma luz, né? E viu que tinha um machucadinho. Tipo uma casquinha meio. Aqui na ponta, sabe, né? Pelo meio aqui, né? É. Ele falou que ela pode ter machucado. Cutucado. Tá, não tá casquinha, não. Tá machucado. Tá uma feridinha. É. A criança pode machucar com a própria unha. Às vezes você tem uma pelinha e você vai puxar. É muito frágil e machuca. Ou então o vasinho rompe sozinho mesmo. Sem fazer nada. Pode acontecer. Por ser frágil, né? Depende de pessoa. Isso acontece muito em criança, em idoso. Mas pode acontecer com qualquer pessoa também. E então foi isso, a gente agora tem certeza que tem um machucadinho. Aí o médico passou um gelzinho para hidratar 3 vezes ao dia e o antialérgico, porque as meninas, né, fizeram imunoterapia, elas são alérgicas, mas é controlado, já fizeram imunoterapia. Então não tem tido mais crise, como vocês viram no diário escolar. Às vezes meu olho aparecia vermelho mesmo. É. E tipo, na escola e tal, muita gente perguntava, Bel, você tá chorando? Isso me dá um pouco de raiva, gente. Porque às vezes eu tô mó feliz. Na verdade, eu nem estava tão feliz por estar com alergia, né? Mas às vezes eu tava de boa e a pessoa, tá chorando? Não, porque parece, né? O olho fica inchado, vermelho, né? Vermelho, lacrimejando. Maurício tem isso desde pequena. Eu, graças a Deus, não tenho, mas elas herdaram essa... do Maurício, e a Bel fez imunoterapia com 5 anos, ficou bem até uns 11, aí voltou a atacar a alergia, a gente fez de novo ano passado, fizemos na Nininha. Na verdade, foi ano passado. Mesmo. Aquela gosma que Nininha tinha, aquelas crises, né, de muita secreção. Começou no retrasado e terminou ano passado. Parou da Nina, não teve mais nada, mas agora, gente, veio isso. Vocês, aí pais, pai e mãe que estão me ouvindo... Vocês já passaram por uma situação dessa? Se é muito assustador. É desesperador, gente. Eu fiquei muito nervosa. Nininha também, né? E agora, qualquer tadinha, pessoa, ela ficou tão nervosa que ela fica assim, ó. Tá sangrando? Tá sangrando? Quando ela espirra, ela fala, sangrou, vazou. Gente, obviamente, a gente compartilha, né, as coisas que acontecem com vocês. O vídeo de ontem, que é nosso novo bichinho de estimação... Aquele vídeo já tinha os pedacinhos gravados anteriormente. A única parte que eu gravei ontem foi a do banho. Só pra não deixar vocês sem vídeo mesmo. E eu queria compartilhar isso que aconteceu com vocês, como eu sempre faço, desde todos esses anos no YouTube, né? Somos uma grande família. E é óbvio que eu não gravei, né, gente? Porque eu não tenho essa... Esse sangue frio de pegar um celular. Gente, olha aqui o que tá acontecendo. Não faço isso na hora. Tá gravando. E eu fiquei tão desesperada que eu não queria gravar nada. Mas hoje eu vim compartilhar com vocês. Isso pode acontecer com qualquer pessoa. Você pode estar com um amigo, aí começar a sangrar. Primo, aí é sobrinha. Bom, né, até o vídeo, porque já te orienta como você deve fazer. E... Tem gente que fica vários anos, gente, tipo, até grande, tendo sangramento. Tipo, começa... Deus queira que não volte a ter isso, porque tem gente que tem com frequência, né, pai? É, o meu médico falou que agora, né, até que vai criar uma casquinha, a coisa vai ficar frágil. Cicatrizar. Aí, se quiser arrancar a casquinha, pode sangrar. Viu, Nininha? Incomoda, mas não pode cutucar, porque pode voltar a sangrar.
Tem que deixar a casquinha. Mas pelo menos não é uma doença, né? A gente sabe que é um machucado, que machucado sangra mesmo. Não é nenhuma doença que causou o sangramento. Isso no já caso da a gente. Nina. É, no gente. Caso da Nina. Tem casos, né, gente? Casos. Mas no caso da Nina foi um machucadinho mesmo, graças a Deus, não é uma coisa grave. Aqui é. E então foi isso. É. A gente ainda tá meio assustada, mas vai passar, né, Nininho? É. Já passou, né? É. Então foi isso, fiquem com Deus, um beijo e... Tchau, tchau! Beijinho doce com gostinho de... Sonho! Tá escrito ali em cima. Papai, te amo, sempre.